Olha essa dica aí, galera. Ó, no WhatsApp. Estou aqui dentro de uma conversa, né? Vou clicar aqui para falar. E como é que a gente faz isso, DPC? Nós vamos abrir, né, o nosso aplicativo da Play Store e vamos clicar aqui na parte superior, galera, ó, na lupinha, e vamos digitar este nome aqui, ó, Gboard Google. Pronto, galera, é esse aplicativo aqui, ó. Ele é do Google, é oficial, pode clicar, galera, que não tem nada demais. Clique em instalar. Repare que meu WhatsApp, galera, ó, tá com esse teclado aqui normal, sem foto de fundo e sem a função legal. Vou mostrar a vocês como é que a gente faz aqui no passo a passo, beleza? Pronto, o aplicativo foi instalado, você vai clicar aqui em abrir e vai ativar em configurações, ó, selecionar método de entrada, você vai clicar. Vamos ativar ele aqui embaixo, galera, ó, Gboard, tá vendo aqui? Dá um OK. Vamos voltar e selecione o método de entrada. Clica novamente e agora vamos mudar para Gboard. O meu é Samsung, né? Depois você pode alterar se quiser. Pronto, tudo feito. Agora estamos aqui dentro da configuração do aplicativo, mas eu vou mostrar a vocês dentro do WhatsApp. Você vai entrar em uma conversa. Ele vai estar assim, ó, desse jeito. Você pode clicar aqui na configurações, ó, galera, nesse iconezinho, né? Se não tiver aqui, pode ser na vírgula que você segura o dedo, vai aparecer a opção aqui de configurações. Aí ele vem para aqui. Primeiro vamos aqui, ó, digitação por voz, conferir se está ativado. Vamos voltar e vamos agora aqui, ó, alterar preferências, galera. Temos aqui a layout, temos aqui a altura, eu vou botar o meu aqui, ó, ultra alto. E aí você faz o que quiser nas outras configurações aqui, ó, som ao tocar nas teclas, você ativa essas funções se você quiser. Eu não gosto, vou voltar. Vamos para tema, vamos fazer logo tudo completo. Você pode estar selecionando aqui algum tema que já vem pré-definido ou clica aqui nesse mais, ó, galera, ó, para você colocar sua foto bonita. Vem aqui ao lado em álbum, seleciona aqui a galeria da câmera. E aqui eu vou procurar minha foto bonita. Vou pegar essa foto aqui para ver se presta. Pronto, peguei ela aqui. Vamos ajustar, né? Se você não quiser que apareça tudo, se você quiser o seu rosto, ó, de maluco, você bota. Não, não gostei dessa não. Vou voltar. Bota essa daqui que tá legal. Vou abaixar aqui um pouquinho e dar um próximo. Aqui você tem a configuração, galera, ó, para ajustar, né, o brilho da sua foto. Se você quer ela um pouco apagada ou bem visível, você vai deixar do jeito que você quer, né, pai? Clique em pronto. E vamos agora aqui desativar ou ativar essas bordas, né? Na letra. Com ela ativada, galera, você não enxerga muito sua foto, mas eu prefiro assim ativada que fica legal. Clique em aplicar e vamos voltar. Vamos voltar. Tem outras configurações, se você quiser, você aprende aí, mexa. E agora vamos entrar aqui no nosso WhatsApp, ó. Você clica aqui para a conversa e vai clicar nesse íconezinho aqui embaixo, galera, ó, do microfone, você clica aqui. Permitir sempre. E agora, galera, como eu tô gravando, vai ficar mudo, né? Porque eu vou falar, mas eu vou falar e vocês vão ver aí no vídeo, beleza? E a outra dica top, você está na conversa, você vai clicar aqui no iconezinho da câmera, vai selecionar uma foto, né, que você quer mandar para alguém e vai enviar, beleza? Só que essa foto chegou lá, galera, e você percebeu que mandou ela torta, mandou errado. O que é que você vai fazer? Você vai clicar nela, vai abrir, clica na parte superior direita, três pontinhos, e vai girar. Beleza? A foto foi girada e você percebeu também que mandou uma informação errada. Eu não sei, você clica aqui em editar. E temos aqui as opções abaixo. Nessa opção aqui abaixo, você pode estar selecionando um traço fino, médio, grosso ou borrar a informação. Vou mostrar o fino para que serve, galera. Você vem aqui nessa barra na lateral, ó, e altera a cor, né? Vou botar uma cor aqui, uma cor, bota essa cor aqui. Ela serve para quê? Para você marcar, né, alguma informação que você quer na foto, ó. Aqui, essa mais grossa aqui você pode estar riscando, né, o nome da pessoa, ele não vai ver. E aí você dá um OK, ó, e envia. Porém, se você só quer girar, né, a foto, você clica na foto que você acabou de mandar. Ó, girar, girar e a foto tá virada, galera. Ó, clica, gira, pronto, volta.
a foto foi virada, entendeu? Manda aqui, ó. Gira, volta, foto virada. Me conta aí nos comentários o que é que você achou dessas duas dicas que eu dei, beleza? Se eu te ajudei, deixa aquele velho like, se inscreve no canal para fortalecer DPC Tutoriais, pai.